Hello kids, how are you? I hope you're fine. Espero que vocês estejam bem. A teacher tá morrendo de saudades. E nós estamos de volta, a teacher e o Mike, para falar inglês juntinho com vocês mais uma vez. Let's pray. Dear God, thank you for loving me. I want to love you more. I'll never forget you, Lord. Amen. Let's start. So today we're going to talk about farm animals. Hoje nós vamos falar sobre alguns animais da fazenda. This is a cow. This is a cow. Repeat. Cow. Great. Cow é vaca. Very good. Cow. Repeat again. Cow. What's this? This is a cow. Great. What color is the cow? Que cor é a vaquinha? Essa aqui. Do you remember the colors? Lembram das cores? Black and white. Yeah, this cow is white and black. Great. Another one. This is a pig. Pig. Repeat. Pig. Great. Pig é porco. Very good. What color is this pig? Que cor é esse pig aqui? Pink. Very good. A pink pig. Great. Repeat again. Pig. Very good. And finalmente, esse último. This is a sheep. Sheep. Repeat. Sheep. Very good. Sheep é ovelha. Ovelha. Sheep. Repeat again. Sheep. Great. What color is the sheep? The sheep is white. Great. And this color is beige. Very good. Great. Agora a teacher vai fazer algumas perguntinhas para vocês, ok? Look, here we have some animals. What animals can you see here? Que animais vocês estão vendo aqui? Cow. Very good. These are cows. How many cows are there? Quantas vacas tem aqui? 1, 2, 3, and 4. 4 cows. Great. 4 cows. 1, 2, 3, 4. 4 cows. What animal can we see here? Pig. Very good. Pig. How many pigs can we see here? Quantos porcos nós vemos aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Great. 6 pigs. Very good. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Great. And here, what animal can we see here? Que animal nós vemos aqui? Sheep. Very good. And how many sheep are there? Let's count. 1, 2, 3. 3 sheep. Great. Então, só para relembrar, nós vimos hoje a cow, o pig e a sheep.
Já vamos deixar combinado na próxima aulinha. Vamos continuar falando dos farm animals, dos animais da fazenda. E nós vamos cantar uma musiquinha bem legal, ok? Então, fiquem bem, fiquem com Deus e até a próxima aulinha. Bye, bye!